força vem de dentro de você. Você pode até tocar os céus se crer. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-heróis. Nossos sonhos a gente é quem constrói, e vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível. Que leva esperança aos domingos nos lares de milhões de brasileiros. Vocês estão vendo mais uma vez o amor vencer.